E aí, galera, tranquilo? Seja bem-vindo ao nosso programa. A inauguração, o nosso filho nasceu. E agradecer a grande Jéssica Fontes, nossa professora de inglês, a quem a gente dá créditos. A gente dá crédito. A professora Jéssica falou, vamos fazer o Hackeando a Banca. Vamos divulgar, vocês já faziam isso. Então vamos passar para o Brasil inteiro. Jéssica, pelo tempo corrido você não está com a gente, mas você merece todo o nosso respeito pelo carinho que você tem, nossa professora de inglês, geografia de vida, nossa mentora, nossa coach. Então esse programa, o programa 01, é para você. Ela não pôde estar presente por conta daquela correria de professor, né? Então vou te apresentar o que é esse Hackeando a Banca. Olha o nosso cenário, olha o nosso cenário. Aqui não tem pano verde, não. Não tem pano verde. Isso é para preguiçoso. Quando bota pano verde é para botar ali uma thumb bonita. Para com isso, gasta dinheiro. Os caras merecem. Olha o carinho que a gente fez, a nossa equipe, equipe Equilíbrio, a maior, eu vou falar, a maior produtora de audiovisual da área educacional. Meu amigo, peida não que chegamos, beleza? E aí, qual é a ideia? A gente vai fazer um programa, um Hackeando a Banca. O que é Hackeando a Banca? Hackeando a Banca, papai Jansen tá aí, ai papai. E aí a ideia é o quê? O programa Hackeando a Banca. Hackeando a Banca, eu vou trazer os melhores do Brasil inteiro. Os melhores, não é a oficina, são os professores que são os melhores. A gente só ajuda os professores, que eles divulguem seu trabalho. A ideia aqui é valorizar a educação, espalhar para o Brasil inteiro que a educação é democrática e de graça. Eles merecem, eles merecem. Para aqueles caras que moram no interior, esse programa é para vocês. É para vocês. Você que está lá no interior, que não tem contato com esses caras, que comandam o concurso, é para chegar até você. Se você é do interior, passe para os seus companheiros, passe para os seus amigos, para a região centro-oeste, a região nordeste, norte, cara, quase não sai. Norte e nordeste são onde tem uns polos que ainda não tem aquela força tão grande, mas vai chegar. A oficina vai chegar com força. Nos aguarde. Então, Hackeando a Banca é trazer professores convidados do Brasil inteiro que vai te dar o gabarito. Ele vai te dar o gabarito porque ele vai te ajudar. São professores de todas as áreas. Produção, é todas as áreas, correto? Correto. Todas as áreas, que isso. Olha o nosso irmãozinho aí, Oficina da Aprovação chegando também. Oficina da Aprovação, nosso irmão mais velho, nosso pai, a área de concurso, na área de auditoria, PF, PRF, beleza? Salve, salve aí, pessoal de São Paulo aí, né? Então, a ideia é levar o quê, gente? O conteúdo, trazer os professores, eles vão trazer o gabarito, eles vão comentar a prova. Até a prova vai ter o Hackeando a Banca, beleza? Toda terça-feira à noite, por quê? A gente pensa no pessoal que trabalha amanhã, o pessoal que trabalha à noite, mas fica salvo, mas cadê a interação? Tem que ter interação, então a gente pensa nisso. E também muitos dos nossos professores não podem no horário da manhã e da tarde, porque eles são professores muito requisitados no mercado. Então, por isso que eu já vou deixar frisado aqui, beleza? O que é frisado? Que nossa live, ela vai ser sempre formada antes. Pode acontecer às 19, pode acontecer às 19h30 e pode acontecer às 20 horas, por conta da procura desses professores. O nosso convidado mesmo estava em aula, o cara veio para cá. E quem é ele, Johnny? Que produção? Não, a gente vai falar agora, produção? Não fala não, né? Não, não fala não, né? É, ele vai vir aí, a gente trouxe peso caro, né? Jogador é caro, jogadora? Jogador é. Quem é isso? O jogador é caro. Joga 10, hein, cara? Quem é? Menina ou menino, né? Vamos lá. Então, essa é a ideia do programa Hackeando a Banca, trazer comentários sobre a prova, beleza? E aí, o que acontece? Vamos começar, já tô animado, mas vai lá, pega tua caneta e teu lápis, caderno e vamos lá. Com tudo! Ok, boa noite Johnny, estamos aqui ao vivo do Rio de Janeiro, local onde essa epidemia do sextou atacou muitos jovens, tá? Estamos aqui diretamente desse epicentro dessa loucura, né, que vem acontecendo, e o recado que a gente quer dar para vocês é o seguinte: se você tem entre 17 e 23 anos e sonha em ser sargento da ESA, mas você sofre com esse problema do sextou, procure a oficina militar. Nós vamos ajudar você a conseguir o seu sonho e se livrar de uma vez por todas dessa epidemia, desse problema chamado sextava. Beleza? Foi aí, captou?
Beleza. Pra aí, gostou, gostou? Isso aí são nossos intervalos. Nossos intervalozinhos é aquele pra você beber a água. Cara, esses intervalos tem cada coisa que eu vou explicar o que acontece. Esse aqui passou agora é o nosso sextava. Sextava. Que o aluno que tá estudando concurseiro e não tem mais sextou. Sextou, sextou nada, pô. É sextava, sextava. Porque agora não existe mais isso. Você tem que pensar na tua prova. Então, toda sexta-feira temos um sextava com aquela forma bem pegada, bem engraçada, bem leve falando isso aí. Vamos lá. A ideia aqui é fazer ou convidar. Convidar. Eu vou convidar esse cara. Chega aí. Quem é esse? Posso chamar, professor? Chega aí, pode, chega aí. Pode. Chega aí, chega aí. Chega aí, velho. Senta aí, senta aí. Cheguei chegando. Chegou chegando. Caraca. Aí, o cara aí, pô, um prazerzão. Não falei que era homem ou mulher, né? Beleza? A ideia aí, tá? A fazer esse cara, esse cara, né? Já dá pra ver que não é uma menina, tá com a barba aqui. Esse cara tem um carinho enorme, beleza? Vou apresentar, você vai se revelar daqui a pouco. Segura aí. Esse cara, eu tenho um carinho enorme. Foi apresentado por um amigo nosso em comum, Anderson Ares, beleza? Apresentou esse moleque aí. E ele falou, pô, Padinho, sou Padinho. Falou, pô, esse cara é brabo. E o cara é brabo. O cara do meu coração aí já tá... A gente se conhece há quantos anos? Isso, acho que uns 5 anos já. 5 anos. 5 anos de aula, aulão. Pô, mandar um salve lá pra Baixada Fluminense. O projetão, lembra do projetão lá? Claro. Darcy Ribeiro lá, um aulão lá. Pô, nós três lá. Pô, mais de 100 cabeças. Maneiríssimo, né? E aí, quem é esse cara? Esse cara é um amigo meu do peito. O cara é especialista em geografia. Tira a máscara aí, rapaz. Já tá liberado? Já tá liberado. Esse é, pode. A concorrência não vai te sequestrar, não. A concorrência vai querer esse cara. Ó, se apresenta aí, Marlon. Fala aí com a rapaziada aí. Queria agradecer, antes de mais nada, por você estar aqui, você estar disponibilizando o teu tempo. Porra, agradecer pelo carinho pela que você tem pela gente, pela oficina, principalmente por mim. Você podia estar descansando, que amanhã cedo é tua batuta aí, trabalhando. E outra coisa, acabei de fechar o passe do jogador. O jogador vai estar com a gente. Ele vai estar aí, vai ter chamado, o cara vai estar. Fechei hoje, não fechei contrato não? Contrato fechado. Contrato fechado. A gente vai tirar uma foto e vai estar lá, contrato assinado. Fechei hoje, tu vai ver que não tem montagem não. Olha, olha a camisa, olha a camisa, a gente vai postar a foto, vai criar arte, vai estar lá. O cara é bom, o cara chegou, pô, eu quero entrar aí, vamos entrar. Aqui assim, irmão, coração de pai, coração de mãe, chega que a gente vai vir. Fala aí, Marlon, quem é Marlon Cabral, né? Pra quem não te conhece, apresenta, fala tuas mídias aí e tudo mais. Vamos lá. Galerinha, boa noite para todos aí, todos e todas do YouTube que estão acompanhando a gente. É Marlon Cabral, professor de Geografia, já é experiência bem legal aí na área dos concursos militares. Eu praticamente gosto muito mais de trabalhar com a parte militar, né? Eu gosto do público, gosto de ajudar essa galera a estar realizando sonhos, né? A gente já tá fala sobre isso aí, né? Há muito tempo, já tenho uma certa experiência aí, se eu comecei a dar aula para militares coisa de 6, 7 anos já. E pô, um tempo já, né? 6, 7 anos não é muita, pô, já. Sim. Pegando muito pré-vestibular, muito ESA, muito SPSEX, muito colégio naval. E especificamente na área da Baixada Fluminense aqui no estado do Rio de Janeiro. Baixada é Baixada. Mandar um abraço aí para os municípios de Nova Iguaçu, São João de Meriti. Aqui a galera Nova Iguaçu, Nova Iguaçu, galera de Duque de Caxias também. O pessoal aí é... Nilópolis, Mesquita. Então, essa galera aí, muitos que estão lá dentro da ESA hoje, estão dentro do Colégio Naval, da SPSEX. Muitos tem foram muito meus aluno, alunos. Você né? Tem muito aluno aí, né, meu parceiro? Sim, e meu e seu também, não, né? Não, nossa, não, a gente compartilha aí... isso já há muito tempo. É, isso é verdade, isso é verdade. O Marlon, ele faz um trabalho fantástico. Marlon, você é um cara especialista, não é porque tem o meu amigo... Mas tu é um cara que vive a geografia. Isso é uma homenagem não, pra você. Não vai chorando. O cara fica emotivo. Não, eu sou emotivo, cara. O cara fica emotivo. Ainda mais esse momento de pandemia, quarentena, eu tô mais emotivo, tô mais... É mesmo. Essa pandemia aí é sinistra. Por isso que a gente pensou nesse programa. Por isso que eu pensei em você. Porque a grande cidade, muitos cursos, né? Os grandes cursos do Brasil, os principais conseguem dar uma infraestrutura, né? E a gente é muito popular, né? A gente tem essa pegada de ajudar, tanto que a gente tem um amor pela Baixada Fluminense muito grande, né? Eu saí da Baixada, voltei porque eu tava com saudade da Baixada, trabalhei 9 anos, voltei. Um salve pra Vilar dos Teles, né? São João de Meriti, né? São João também, nossa casinha lá. Nossa casinha lá, né? E aí o que acontece? Pô, esse trabalho é muito fantástico, te dá o parabéns, né? Porque os grandes mestres, né? Acabam tendo a valorização indo com os grandes cursos e os garotos lá do interior, né? A gente tem alunos espalhados pelo Brasil todo que não tem a
oportunidade de ter aula contigo. Então a internet, né, a globalização, que todo mundo usou, a geografia, né? A globalização tá aí para ajudar. Dizem, né, que a gente só fala de globalização, mas falam que geografia é só estudar globalização e ler jornal. É isso mesmo, mentira, galera. Né? Não, tem umas coisinhas um pouco mais difíceis nisso aí. Isso é bom, muito bom, né? O pessoal fica com ciúme porque a geografia é a parte mais completa, né? Mas como a gente estuda tudo, tudo, sabe tudo. A gente sabe tudo. Eu tinha um professor da faculdade, né? Fala professor, o nome do cara, é isso. Professor Rodrigo, né? A gente costumava chamar ele de xerife. É, Rodrigo Coutinho, mandar um abraço pro professor Rodrigo Coutinho, professor de educação, de educação e geografia. Sempre dizia que o geógrafo é o melhor cara para sentar na mesa do bairro e trocar uma ideia, né? Que a gente fala desde samba, passando por futebol, até a erupção do vulcão no Havaí. Verdade. Né? Nunca então, tinha pensado nessa visão, né? Eu já tinha pensado nisso, mas não tinha formulado. Então ele é um cara que, sabe? Uma referência. A grande referência, e ele falou isso e eu carrego isso. Eu acho que isso é uma grande uma verdade mesmo. Não, verdade, né? Aonde a gente chega, a gente consegue falar de tudo. Fala de tudo. Né? Aí a gente fala que a gente é meio abusado, mas a gente não é abusado. Internet, a gente acaba estudando todas as relações. Mas vamos lá. Vamos lá. Então, já apresentando a questão do mestre Marlon aí, beleza? A ideia aí, sabe o que é? É trazer o melhor conteúdo. E ele é mestre especialista em geografia, beleza? Pela Universidade Federal Rural. Minha querida Rural, que não é Rural de Seropédica, tá? Rural da Posse, Nova Iguaçu. Muito orgulho de ter me graduado lá, feito a geografia, faculdade de geografia na Baixada Fluminense aí. Nova Iguaçu, no bairro da Posse, mas na UFRRJ também, na Rural. Ah, rapaziada, salve pra Rural. Salve pra galera da Rural, os professores do departamento, todos aí, um salve. Ah, o cara tá famoso, hein? Aí chegando aqui, olhando aqui rapidinho aqui, pô, professor Jansen Ramos, daí ó, gostou, né, Jansen? Presentão aí, a gente botou logo a tacarota. Professor Cisley Herculano, mestrão de geografia aí também, aí ó, passe do jogador caro, professora Vitória. Nossa professora, nossa coordenadora de redação, nosso grupo Oficina Militar e Oficina Aprovação. Beleza? Então vamos fazer o seguinte, você que não pegou ainda o caderno e a caneta, a gente vai chegar com tudo. Vem aí, vamos ver, eu vou passar aí, direção, bota o vídeo apresentando quem é a Oficina Militar para que as pessoas vejam. Caraca, soltando aí. Eu vou passar na ESA ou vou ficar reprovado? É claro que vai ficar reprovado, Harry. Estuda na oficina, se fodeu. Aí, sentiu a pressão? Mano, desculpa. Mano, não tem como. Que edição é essa? Essa edição aí é Equilíbrio, né? Equilíbrio é o maior produtor e parceiro aí com a nossa Oficina Militar. Isso é a qualidade que a gente vai entregar para você. Agora eu te falo, tem alguém que te entrega algo qualidade com isso? Não, não tem, não tem. Porque vocês estão acostumados de ter aquilo que você acha que é bom. Você não sabe o que é bom ainda porque você ainda não experimentou coisas novas. Essa ideia, uma coisa muito maneira, Mar. A gente gosta de trabalhar, a gente é uma pegada muito jovial. Sim. A gente não gosta daquele padrão de aula quadra, a gente trabalha com muita interação, pô, muito emotion, muita... Pô, a equipe é maravilhosa. Eu só tenho que dar os parabéns para a equipe pela qualidade que é, né? Muito bom. Que isso! Olha quem tá aí. Geo Brasil. Mandou Geo Brasil. Aí, Geozão tá aí, ó. Geo Brasil, grande mestre, também tá aí, ó. Geo Brasil tem que ser convidado. O cara sabe muito aí. Irmão, te amo.
Isso aí é uma vitória nossa. Uma vitória nossa, a gente começou lá atrás, sabe muito bem. Se eu não vou falar, senão vou ficar emocionado. Tem um podcast, né? Não é um podcast, ele vai brigar comigo, um vídeo meu e dele, lá no Geo Brasil, lá, porque é uma entrevista nossa. Tem um professor Sacramento de matemática, cara, mestre maravilhoso. Tem resenha, não tem não, Rodrigo? Tem a resenha toda segunda-feira lá no Instagram, lá falando de várias coisas maneiras. Fui convidado aí pra participar aí, pô, eu tenho que abaixar a minha cabeça ali, só jogador de passe caro ali, professor Rodrigo Rodrigues e professor Sacramento, mano, olha o peso. Pesadíssimo. Pesadíssimo. Eu acho que a internet vai cair, mano, a internet vai cair. Tem que renovar o pacote cenário, de dados, né? Aí. É, vai ter que renovar. Pessoal, já prepara o teu pacote de internet, segunda-feira, só segue lá o Instagram dos caras lá, professor Sacramento, professor Geo Brasil, Rodrigo Rodrigues lá, e aí tem a live toda segunda-feira, a gente vai poder modificar aí com a questão aí. Isso aí é divulgação. A gente tem que divulgar o que é bom e quem merece, os caras que estão trabalhando aí. Parabéns pelo trabalho, Sacra. Parabéns ao seu programa aí também, Rodrigo. É um trabalho maravilhoso, lindo. Já com mais de 100 mil, mais de 100 mil seguidores, o cara que bateu isso? 100 mil. Sacra? Não, o Sacra tá chegando ali. O Geo Brasil, Rodrigo, essa semana bateu 100 mil. Cara maravilhoso. O Geo Brasil tá com a gente na oficina militar, beleza? Ele gravou com mais aulas com a gente. Se você quer ver o Geo Brasil comigo, com os outros professores, Sisley, Marlon, vai vir muita gente. Vai vir muita gente. Entra lá, vê lá um pouco mais sobre a gente no nosso site, beleza? Não vou vender. A ideia não é vender. A ideia é falar sobre a educação. Vamos lá. Começando a nossa entrevista aí, porque eu trouxe esse cara. Aí, equilíbrio aí presente. A ideia é chegar e falar o quê? Vamos falar do edital, Marlon. Vamos. Beleza. Você viu o edital aí, foi segunda-feira, vai abrir amanhã, dia 7 do 4 vai abrir. E aí, muitas pessoas começam a perguntar. Primeiro eu vou te fazer uma pergunta. O edital mudou? Não. Não mudou? Não, o edital tá padrão, não mudou. Né? Padrão ESA de sempre, trazendo lá as questões relativas ao processo de industrialização brasileira, né, o desenvolvimento econômico do Brasil, processo de urbanização, população, né, demografia, e principalmente aquilo que a gente sabe que eles mais gostam de cobrar, a parte da geografia física. Né? Sim, sim. Relevo, clima, hidrografia, vegetação, solo sempre presente. Né? A parte de geografia física é muito forte. Muito, né? Forte, sempre foi. Você consegue falar top 3 aí, os 3 principais, logo os 3 primeiros? Vamos lá, vegetação, então, sempre aparece. Deixa o cara pra pegar, né? A caneta lá, o cara não pode estar com a caneta. Anota aí, queridão, anota aí. Anota que o jogador é caro, o jogador é caro, tá bonito. Eu falo isso, tá bonito, tá bonito. Então tá bom, camisa tô preocupado egípcia aqui. De algodão, 100% algodão, passe do cara é caríssimo. Essa aqui foi escolhida pela minha grande companheira Eloá, mandar um beijo aí pra ti. Eita, Lelê! Eu gosto disso, Brasil! Tem que fazer uma média, né? Tem que fazer uma média. Eu gosto disso, eu gosto disso. É o amor, mano. Vai, aí, fala aí. Então, não mudou. Fala top 3 aí. Fala 3 assuntos aí. Vamos lá. Cara, vegetação... Não precisa ser na ordem. Fala aí, pô, os 3 assuntos que a banca gosta muito. Ó, ESA gosta muito de vegetação brasileira, né? Entender ali as principais características da floresta amazônica, né? As questões relativas aos diferentes tipos de vegetação que existem dentro da Amazônia, né? Mata de igapó, mata de várzea, terra firme. O processo de lixiviação ali, né, relacionando solo e vegetação. Além disso, também a questão dos domínios morfoclimáticos como um todo, né, que seria nada mais nada menos que vegetação, mais a questão do clima. Sim. E da relevo, hidrografia, né? Do relevo. Já que você tocou nisso, então ele falou já 2 aí, beleza? Ele vai falar o terceiro. Eu achei que você tocou num assunto muito importante. Diz aí. Né? Muitos alunos, eles confundem, eles acham que vegetação é a mesma coisa que domínio morfoclimático. Não, não. Não é, né? Eu já começo, qual a diferença? Isso, eu já começo a minha aula explicando isso, tentando deixar isso o mais claro possível para os alunos, né? Quando a prova fala de vegetação, ela está sendo exclusivamente, ela tá se referindo exclusivamente à questão da flora, né? A questão da vegetação a em si. A característica, né? Isso, né? Se é uma vegetação xerófita, se é uma vegetação tropófila, né? Xerófita seria o caso... Lá da vegetação do sertão. Isso. Tem que... Aí, produção, anota isso aí que a gente vai fazer a prova das esse ano. Palavras do vento leva, né? Eu sempre falo isso pros meus alunos. Palavras do vento leva. Então pega a caneta, anota aí pra gente poder... Isso aí, show de bola. Hackear, né? O nosso objetivo é hackear. Trouxemos aí, né? A mascarazinha que vocês sabem, né? Anonimato aí pra gente estar hackeando essa banca. Então, a diferença de vegetação e domínios morfoclimáticos, pra gente fechar, é que a vegetação se refere... A diretamente né? A característica tamanho, da vegetação, tamanho, né? Se é uma vegetação
rasteira, de médio porte, ou uma vegetação de grande porte. Quando a gente fala de domínio morfoclimático, já vai relacionar a vegetação mais o clima, ou seja, a prova da ESA, ela quer que você saiba, por exemplo, Mata Atlântica, né, que é a nossa vegetação, sim, do litoral, a nossa vegetação a maior mais... parte de todos os estados brasileiros. Vai, né, do Rio Grande do Norte até o Rio Grande do Sul e se estendia mais pro interior do Brasil. Sim, né? Paraná ali, mas por conta do processo de urbanização. Exatamente. De matamento ali, né? O processo de ocupação litorânea, né, do Brasil, que desde a chegada dos portugueses, todas as atividades econômicas se desenvolveram ao longo do litoral, as principais cidades, todas as capitais e do Nordeste praticamente. Você já falou uma questão que caiu na prova da ESA em história. O cara já sabe, viu? Por isso que fala que geografia é metida. Ele falou ali do processo de urbanização, começou do litoral para o interior. Por isso que ele está falando do desmatamento, beleza? Então fica ligado. Olha quantas coisas que esse cara está dizendo. E ele nem é experiente. Ele veio para falar uma outra parte, mas ele já está dando aí. A gente vai falando, vai falando. A gente vai falando. A ideia aí, a conversa está fluindo. Isso aqui é muito bom. Então a diferença da questão, recapitulando aí, mestre, é da vegetação para domínio morfoclimático, a vegetação trabalha características da vegetação em vegetação si. Se ela é uma vegetação rasteira, de médio porte, de grande porte, se ela é uma vegetação adaptada a longos períodos de seca, sim, ou a duas estações bem definidas, como no caso da vegetação do Cerrado, né? Então, quando se fala em vegetação, ele quer as características da vegetação em si, relacionadas às plantas, o tamanho, né? Se é uma vegetação arbórea, arbustiva. Você, né, gosta... Eu gosto. Eu também sou... Gente, para quem não sabe, também sou professor de geografia, tá? Eu adoro dar domínio morfoclimático como revisão. Sim. Porque ali, tu pega quase tudo, todo o tópico. Você fala de vegetação, você fala de relevo, fala de bacia hidrográfica, você fala de tudo. Então, domínio morfoclimático é muito importante, muito importante. Muito importante. Então, vamos lá. Isso nem estava na pauta, produção. Não, já saímos. Nem já tava aqui. Não tava, ó, tá aqui, embora, ó. Nem que tava, vamos, que a gente não tem. A ideia, então, não estava, mas vamos lá. Então, a prova não mudou, continua a mesma coisa, não, a, né, prova é a mesma coisa. A minha preocupação é a seguinte, Johnny, no primeiro ano que eu entrei para dar aula para a ESA, isso foi uma sorte, né, isso tem muito tempo já. Entrei para dar aula para a ESA, peguei minha primeira turma. E aí eu fui pegando, peguei dica contigo na época, peguei dica com pessoas mais experientes e falaram, cara, a prova da ESA, ela costuma trabalhar muito mais a parte de geografia física do que a parte de geografia, sim, humana. Isso foi o ano de 2016, 2015. 2015, acho que foi 2015, hein? É, foi 2015 que eu lembro disso aí. E aí, vocês me disseram, não, parte de geografia física trabalha muito vegetação, domínio morfoclimático, né, hidrografia, clima, solo, clima. E aí, que beleza. Que também domínio morfoclimático, tá? Esqueci. Com certeza, a gente tem que voltar, tem, porque a gente se empolga, vai falando, a gente tem que voltar pra fechar essa daí. Vou terminar aqui e a gente volta pra fechar, beleza, essa diferença aí. E aí, no primeiro ano, curiosamente, a prova trouxe mais geografia humana do que física, tu acredita? Caiu muita industrialização, muita urbanização e muita demografia. O ponto positivo disso foi que essa parte ficando pro final, ela fica mais fresca na cabeça da galera, né? Então, a gente sempre começa, sim, pela parte da geografia física, né? Porque é aquilo que mais cai, então aquilo vai ser trabalhado com mais, né, profundidade. Só que no primeiro ano de ESA que eu peguei a turma, muito tempo, caiu mais geografia humana. E ela surpreendeu todo mundo. É. Foi uma prova pegadinha, né? Foi uma pegadinha, mas não é tendência. Não é tendência. É um a tendência costume. É aparecer como apareceu no ano passado, na última prova, no caso, né? A que última veio... prova? Qual foi a que tu achou mais aí? A última prova foi a cara da ESA. Né? É a última prova foi a cara da ESA. Ela entregou aquilo que todos nós que somos professores de geografia esperamos e aquilo que a gente fala para os nossos alunos que vai cair. Ela trouxe questão relativa à vegetação, ela trouxe questão relativa a clima, falando de massa equatorial atlântica, sim, né? Era uma questão muito fácil, eu sempre falo para os meus alunos. Na hora de explicar, né, as massas de ar, faço o desenhozinho lá, né, do mapa do Brasil. Tá com isso. Eu peguei essa mania com o Rodrigo, que a gente já fez vários podcasts. Ele fala assim, pega papel e caneta. Pega papel e caneta, anota aí. Fala aí. Vamos lá. Essa parte aí. Caiu uma questãozinha sobre massas de ar, né, na última prova, que ela, o enunciado praticamente te perguntava, ele te dava a localização dessa massa, né, e a gente, quando explica isso para os alunos, a gente coloca lá as cinco massas, onde cada uma surge direitinho. Só que a questão era tão fácil que ele só te perguntava, ele te indicava, né, onde que estava essa massa e ele te perguntava o nome dela. Aí ele falava algo, não me lembro exatamente, mas algo relacionado a uma massa que está próxima à linha do Equador, né, em cima do Oceano Atlântico. Porra, só pode ser a massa equatorial atlântica. Né, então os alunos matariam essa questão só pela localização. E aí, depois eu vou falar, senão eu vou. Não, pode pular o... Não, eu não quero pular o script, não, não. Vamos deixar o script. Então, tá bom. Não tá aqui no script. Não tá no script, essa. Não, tô seguro. Eu vou te fazer uma pergunta que não tá aqui. Vai, fala aí, meu Deus. Tá, meu irmão. Vamos lá. Bebe água aí. Deixa eu vamos ver. Vamos lá. Por acaso, o ano passado, né, eu não vou aprofundar na parte matemática, mas caiu imagem pela primeira vez.
caiu uma questão em matemática que trabalhou imagem. Você acredita que talvez isso pode vir para a geografia, que pode cair tipo uma questão de um mapa do Brasil, cara, pedindo uma informação? Ou você não acha que foi uma coisa esporádica, porque aqui a gente está no achismo, né, Marlon? Eu também acho que pode vir, como não pode cair, mas isso eu me peguei, eu falei, cara, será que é? Porque às vezes cai, como não cai. O que você acha? A tua opinião é muito importante para a gente. Isso é muito difícil, né? Tu sabe disso, que sim, a gente prevê as coisas. Então os alunos, às vezes, eles depositam. Não se esquece que a gente tem que voltar lá no domínio morfoclimático. Vou anotar aqui, domínio morfoclimático aqui. Os alunos, às vezes, depositam na gente uma esperança, expectativa de que a gente acerte sempre tudo o que vai cair. E não é bem por aí. A gente acerta, muitas vezes, a maior parte da prova, pela experiência e por conhecer a prova, né? Seja uma ESA, um colégio naval, uma SpaceX, um Enem, uma UERJ, a gente acerta muito que a gente já sabe como que a banca trabalha a geografia ali dentro. Sim, sim. Então, por isso é muito difícil a gente estar prevendo as coisas. Mas, o que eu sempre falo para os alunos é o seguinte... Sempre que... Anota aí. Agora é pegada do anota gente, aí. Gente, o passe do cara tá ficando caro. Essa daí tem tá que anotar. Aí, ó, tem que aproveitar. Anota aí. Anota, vamos produção, lá. Produção, anota aí. Vocês vão fazer a prova também, hein? Anotando aí? Sim. Pedrinho. Salve, Pedrinho aí. Salve, Pedrinho. O que eu sempre falo pros meus alunos é o seguinte. Geografia, quando for estudar, né, saiu dali da aula, porque isso aí é muito importante. Não só na geografia, mas todas também, as... Que a gente vive aprendendo, mas vou como todas anotar. As matérias aí que aparecem na ESA, né, ou qualquer concurso que você estiver estudando, saiu da aula, você tem que dar uma olhada na teoria e fazer os exercícios. Né? Isso a gente vai chegar lá depois. Mas a questão relacionada ao mapa, para responder a tua pergunta, definitivamente eu não sei. Se aparecer... vai ser muito bom, né? Porque a prova da ESA, ela nunca colocou mapa, né? Ela sempre foi uma prova que trouxe apenas enunciado e as alternativas ali para você. Enunciado simples objetivo. Simples objetivo, ou sabe ou não sabe. Isso gera um medo, né? Sim, claro. Que aí a gente tem o costume de pegar SpaceX, Marlon também é um professor especialista em SpaceX. Como que já é completamente sou, diferente já a prova. É diferente. Que a prova da SpaceX, ela faz a gente pensar e eu acho que gera até mais certeza. Sim, com certeza. Mas a ESA, ela acaba sendo muito simples e objetiva, que gera medo. Sim. Tem muitos alunos da ESA que acertam, umas vezes, uma questão da SpaceX. Mas tem alunos da SpaceX que acabam errando a ESA pela diferença da cobrança da prova. Sim. Que aí fala assim, cara, será que é será isso? Será que é isso? Não é possível. Não, que é possível, só isso. É só isso. Porque a SpaceX deixa o cara bolado, né? Porque a SpaceX bota alternativa 1, 2, 3, 4, às vezes até 5, pra tu analisar todas elas e ver quais que estão certas. E aí o cara já vai... 1 e 2 tá certa, 3 e 4, aí a gente faz aquilo ali, mas isso é verdade. Então, o bizu que você falou, acabou a aula. Acabou a aula, pegou a parte de teoria, tem que dar uma olhada na tua apostila, tem que dar uma olhada no teu material teórico, porque a gente fala isso sempre. O que a gente dá em sala de aula, né? No quadro, no slide, enfim... Aquilo ali é um grande resumo da gente, né, da bibliografia que a gente tira para passar para vocês, para tentar colocar ali os principais pontos que a gente acredita que vai aparecer para vocês, né, pela nossa experiência. Mas a teoria é sempre muito importante para você estar complementando, né, o conhecimento que você adquiriu na hora da aula e fazer exercício. Não tem jeito, eu sempre falo isso, palavras o vento leva. Se você saiu da aula, entendi, a aula do Johnny é maneira, ou a aula dele é super descontraída, entendi tudo. A aula do Johnny é maneira. Foi pra casa, dormiu, semana que vem, se não fizer exercício, não vai fixar aí o conteúdo. Falando nisso aí, né? E sempre com o mapa, desculpa, não. Sempre com o mapa do Brasil do lado. Porque a gente caiu agora, né? Uma imagem na parte de matemática, mas na parte de geografia, nunca aconteceu, a gente mas continua... Mas é uma tendência de dar, a gente tem que começar a treinar, né? Treinar. É aquela coisa de, é possível, não é possível, né? Porque o que o Marlon falou é verdade, né? Os professores, eles têm um peso muito grande na preparação, não só eles, mas também o professor, tá? A questão não só do professor, mas o aluno. E aí eles ficam naquela expectativa, caraca, pô, ele vai acertar tudo. Cara, às vezes a gente acerta, outras sim. vezes não, né? Do mesmo jeito que aconteceu contigo em 2015, também aconteceu comigo. Que a gente fica naquela pegada que é uma prova muito costumeira, as provas militares têm muita cultura de seguir um padrão, não de ser uma coisa tão diferente, mas isso me chamou muita atenção. Então, tipo assim... A gente já tem uma cultura, a gente trabalha muito parecido, a gente já trabalha com mapa, a gente bota lá, olha lá, não sei o quê. A gente faz isso já é um treinamento nosso, mas a gente já tem esse costume. Se você não tem costume, né, Marlon?
Então, pô, trabalha aí, pega um mapa. Pô, eu não tenho mapa do Brasil. Nosso mapa é bonitão aqui. Pô, esse daí é. Esse aqui é bonitão, né? Isso aí é todo o esquema da oficina aí, ó. Tudo escaneado, a gente vai dar o gabarito da prova. Isso aí. E aí o que acontece? Se você não tem condição de comprar um mapa, você pode entrar no Google, né? Botar um mapa do Acabou. Brasil preto e branco, imprime ali na Lan House, R$1, R$2. Né? Até R$5. O importante reais, é ter o vale um mapa. Seja, pega o livro da época da escola, cara. Pô, é verdade. Livro né? da época da pega escola, papelzinho apostila. Ali, passa por cima, né? Pô. Ah, é verdade. Aí você está estudando vegetação, mapa de vegetação, para você estar tá sempre isso. lendo, o cara fazendo já tá questão. Dando dica de mapa mental. Cara, olhou, pegou, olha acabou isso, a aula. Não tem jeito, tem que pegar os exercícios para fazer e sempre com o mapa do Brasil do lado. Estou estudando vegetação, vou colocar o mapa do Brasil de vegetação. Estou estudando clima, vou colocar o mapa de climatologia, dos climas do Brasil do meu lado. Estou estudando as questões relativas à população, urbanização, industrialização, mapa político do lado. A prova da ESA, anota essa daí, grava isso aqui. Porra. A prova da ESA não coloca mapa na anota parte de geografia, aí, anota aí. Mas o mapa anota tem aí. Que estar tá na tua cabeça o tempo inteiro. Você tem que saber onde é o Tocantins, não tem jeito. Tocantins. Tem que saber onde é o Tocantins, tem que saber onde é o Mato Piba. Tocantins toda hora fica assim, tá na região norte ou nordeste? Nordeste, os alunos confundem muito, muito isso. Muito. E é importante, né, Marlon, falando nisso aí, porque você estava falando de prova, né, de geografia, tem algumas duas, três questões que caíram falando o quê? Localização, pegava assim a região norte e falava assim, quais são os estados que estão na parte setentrional, meridional, por isso que é um mapa importante. Por quê? Se você só ficar vendo a ideia do conteúdo, você vai errar. Então você visualizando o mapa, pô, com certeza ali é sucesso certo, né? Então, olha a dica. Fechou o conteúdo, faz a revisão. Isso que o Marlon falou é uma coisa muito comum mesmo. Que sabe qual é o comum? O aluno faz pouco exercício, Marlon. Sim. Faz pouco exercício pra caramba e fala assim, pô, mas aí eu tenho que fazer exercício. Tem que fazer exercício sim, de graça. Tem que fazer exercício porque é fundamental. Porque é na prática que você vai... Você errou ali, você não vai cometer o mesmo erro. Aí tu vai vendo ali, caraca, sim, eu vou fazendo ali. E a então, dúvida só surge na hora do exercício. Né? Sim, na hora sim, sim. Na hora da aula do Johnny, explicando tudo, tu entendendo perfeitamente. Entendeu tudo. Você não vai ter dúvida naquele momento. Vai chegar na hora da prova, se você não fizer o exercício, você vai errar a questão na hora da prova. Entendeu na hora da aula, mas as palavras do Johnny, minha, de qualquer um, o vento vai levar, gente. Então, tem que fixar o conteúdo fazendo exercício, que é só na hora do exercício que aparece a dúvida e depois você tem a oportunidade beleza. De tirar com a gente. Que dica é essa? Juro, é isso. Não tava aqui, gente. Eu vou pegar aqui depois, vou mostrar pra cá. Eu vou aí. Tem que começar a postar também aqui. O script pra ver o que pra eles verem o que saiu. Não tem, mano. Aqui a gente é assim, a gente é ao vivo. A gente não tem essa coisa. Não é, tem. Não. Ok, eu botei a observação, botei o bizu dele. Sabe por quê? Eu boto isso? Porque a gente tem que ser humilde. A gente tem que ser muito humilde. A produção fica bolada que eu saio do áudio aqui, eles me matam. Mas aí a ideia é o quê? De ser humilde. O cara que passa na ESA é o cara humilde. É o cara que reconhece, mesmo com toda a sabedoria. O cara baixa ali, aprende, ouve e bota em prática. Então o mestrão já deixa uma dica que eu não estava nem combinado, que acabou a aula, você chega em casa, dá aquela comida, uma parada, né? Toma um banho gelado. Até que gelado, um banho gelado né? toda terça. É selva, né? É selva o ano todo até agora. Isso aí. Porque também, além de você estar em prática para mata, né? Isso é uma técnica de aumento de produtividade. Então aumento de produtividade é muito importante nessa ideia aí. Enquanto a gente está produzindo aí, a gente vai voltar em domínio morfoclimático. Eu vou fazer o seguinte, vai lá, bebe a tua água, que ainda tem muita coisa para acontecer. Show de bola? Chega aí, produção. Mostre aí quem é a nossa equipe. Quem é a nossa equipe? E vamos lá, vamos com tudo. Bom dia, boa tarde, boa noite ou boa madrugada para você que está me assistindo. Eu me chamo Jansen, tá? E mais para frente você vai me chamar de JR, porque a gente vai ficar um pouco mais íntimo. Eu tenho uma coisa para falar com vocês. Vocês já se depararam com a seguinte situação? Caraca, a prova de inglês tem peso 2, as questões de inglês, questões de literatura. Cara, como é que eu vou saber? Como é que eu calculo isso? Adivinha quem vai te ensinar? Ah, rapaz, sou eu mesmo, né, moleque? Sou eu! Eu tô com uma equipe aqui, monstra! Nós vamos abordar os conceitos específicos da sua prova. A gente vai atacar ali na ferida mesmo, tá? Nós vamos trabalhar com livros como o Dante, por exemplo, tá? Dentro de um programa que vai ser bem interessante, que é o chamado Top 10.
tá? A gente não só vai te dar conteúdo, como a gente também vai fazer exercícios de provas anteriores. É daquela forma para você chegar na prova, olhou a questão, vai falar, puxa, eu trabalhei com aquela equipe fera de matemática uma questão parecida com essa. Ou, caramba, só trocou o número. Que isso, esses caras são feras demais. Esse é o nosso objetivo, tá? Se você quiser saber mais um pouquinho, fica com a gente, faz parte da nossa equipe. Eu tenho certeza que se você ficar com a gente vai conseguir te aprovar. Beleza, galera? Eu quero que você chegue na prova, olhe as questões e gabarite. Ó, é vapo. Aquele abraço, galera. Fica com a gente. Tamo junto. Eu, Luiz e a nossa blogueira Larina. Pô, meu Deus, cara. Não. Eu fui gastar um bagulho aí, meu. E caralho, mano, eu fui gastar, velho. Carinha. Ah, mulher. Voltando com tudo, cara, eu me amarro nos erros, cara, todos os vídeos tem um erro aí, esse é o nosso mestre, um JR, toda live, toda terça-feira a gente vai estar apresentando um membro da equipe aí, para que você conheça, esses caras são bravos pra caramba, bebeu a tua água, voltou com tudo aí, vamos voltar com aí a nossa bate-papo aí, que isso aí é uma conversa entre amigos, é. Só não pode ter uma amarela aqui, amarelinha gelada, eita, papai, aí ia ser muito bom. Então, recapitulando, o mestrão disse, acabou a aula, chega em casa, toma um banho gelado, dê essa dica, banho gelado, aumenta a tua produtividade, dá um choque, a adrenalina vai lá em cima, você volta produzindo muito mais. Revisa o conteúdo do dia, faz muito exercício. O exercício é fundamental. Não faz só a listinha do teu curso. Meu Deus do céu. Aquela famosa folha. A folha maldita. Aquela folha que acaba. A folha não sei o quê. Qual é o gabarito da folha, meu amigo? Porque não tem tempo. A gente tem pouco tempo para dar muito conteúdo. Exatamente. Não é verdade? Então, continua produzindo. Continua aí. Dando um salve aqui para a Gabi, né? A Gabriela Serafini aí. Pô, foi nossa aluna aí também. Lavínia e Araújo. Obrigadão pelo carinho aí. Pessoal que for chegando, vai falando onde é, cara, que a gente quer saber. Rio de Janeiro, São Paulo, Tocantins, Maranhão, Fernando de Noronha, Fernando... Pô, eu quero saber tudo. Então, o mestrão falou essa dica e ele falou, em cada assunto, usa o mapa mental para você gravar. Falou de vegetação, pega o mapa do Brasil e trabalha. Falou de clima, faz o mapa do Brasil. Ah, não tem isso aqui, eu gostei muito, eu usava o mapa mental... De outra forma, ele usa o Brasil e vai puxando. População, qual é as mais destacadas? E no final, você vai ter uma pochilinha bem definida, né? Com os mapas do Brasil, com os assuntos. Gostei. Sim, com Posso certeza. Copiar, mestrão? Claro. Tá aqui, ó. Vou copiar. Muito boa ideia, isso que eu falo. Não existe o melhor. Isso é uma prática que eu tenho muito orgulho de falar. Eu não faço isso porque um aluno pode entrar e falar, aí, não sei o quê. Eu uso o mapa, eu tenho a melhor equipe. É mentiroso. Porque não pode falar isso. Isso é uma falta de respeito com os outros professores. Isso é uma falta de respeito gigantesca. E a oficina militar não tem essa pegada. Beleza? Isso é uma falta de respeito gigante. Porque não tem como medir a inteligência. Né? Não tem como. Não tem. Então, pô, um exemplo, pô, um cara que foi, pô, um amigão. É amigo meu, foi amigão. Aí, acabei a relação. O cara me passou aqui uma dica e eu vou botar em prática. Se eu falasse que eu soubesse, um aluno poderia falar, e aí, pô, tu não faz isso. Então, eu sou muito humilde de falar que eu aprendo com ele. Ele é mais novo, eu tenho 12 anos, mais tério, e tá ali na metade, ali junto comigo ali. O Hepta ali, já tá indo pra 7 hepta, anos. Já quase no Hepta. Isso aí, já tá com o Hepta. Então, pô, é vivendo e aprendendo. Obrigado por me ensinar. Não, a gente aprende mesmo, junto aí o tempo todo. Né? Com certeza, a gente só tem que tomar gelado. Que isso! Ó, o Dá tempo ainda. A tomada vai bater, Lu. Vamos lá. Então, ele deu essa ideia aí, beleza? Vamos lá, defina a parte de domínio. Eu recebi uma mensagem aqui no celular, falaram, qual é? Fala de novo domínio aí. Fala, define rapidamente pra gente ir pra próxima pergunta. Vamos lá, pra gente... Agora vamos falar então, dessa vez vamos a gente falar, fala. Vamos falar vamos de lá. Domínio, vamos falar. Só não aprofunda porque vai quebrar o passo do outro aí que tá vindo aí. Vamos lá. Domínio morfoclimático, sempre que a prova se referir a você por domínio morfoclimático, né? Caiu questão na apostila, caiu questão na folhinha que você estiver fazendo... Sempre que falar sobre domínio morfoclimático, ele quer que você saiba o seguinte. Por exemplo, região norte, né? Pegando ali os estados do Acre, do Amazonas, Pará, Tocantins, né? Pegou a nossa região norte ali. Qual que é o clima? Você tem que saber que é o clima equatorial. Qual que é a vegetação? Você tem que saber que é a floresta amazônica, né? Qual que é o relevo? Você tem que saber que é um relevo de planícies, né? Por conta
próprio Rio Amazonas, aquelas Sim. terras baixas também, né? Que o quedinhas ali, né? Exatamente, as terras baixas do que o Aziz Abissaber classificou na classificação do relevo. Falou de Mata Atlântica. Ok, Mata Atlântica é vegetação, mas ele não perguntou vegetação, ele perguntou domínio o quê? Morfoclimático. Né? Então, morfo vem de forma, então tá falando de relevo. Morfoclimático, então é forma, o clima, né? Ele quer que você saiba a forma, ou seja, o relevo, ele quer que você saiba o clima daquela área também. Então falou de Mata Atlântica. Mata Atlântica é vegetação. Vegetação espaçada, né? Era a mais biodiversa do Brasil, sim, né? Sim. No princípio. Era mais biodiversa que a Amazônia, inclusive, mas por conta de todo o processo de desmatamento. Hoje em dia resta de 7 a 8% apenas de Mata Atlântica original. E aí, por exemplo, Mata Atlântica é vegetação, beleza. Mas qual que é o relevo? Relevo de mares de morro, ou né, mamilonar, de meia laranja, enfim. Caraca. A questão é o seguinte, falou em domínio morfoclimático, você tem que saber que a questão está se referindo à vegetação, ao clima também daquela mesma área, e é o relevo, né? Você tem que saber basicamente tudo que se combina naquela região. É um conteúdo isso aí quase para várias aulas, né? Não tem como dar em uma aula aí. O cara que consegue dar aula, eu tenho que dar parabéns. Eu sou desconfiado. Quanto tempo você demora para fechar esse conteúdo? Para fechar domínio morfoclimático? É, presencialmente. Se eu tiver que fechar tudo num dia só, é 3 tempos de aula. 3 tempos. Diretão, numa turma bem focada. Cada região trabalha com um tempo, 50 minutos? 3 tempos de 50 minutos para fechar tudo e com a turma focada. Levantando a mão só para tirar dúvidas, sem conversar. E aula laço, né? Direto, dentro. Esse assunto. Sem tirar. Esse assunto é o terror dos professores de geografia por ele ser grande. É muito extenso. Ele é muito grande, é cansativo, às vezes, para o próprio aluno. O assunto é maravilhoso, a gente ama. Mas, às vezes, o aluno ali, 3 horas, eu demoro um pouco mais, mestre. Eu gosto de falar muito, eu sou demais. Eu gosto de falar pra caramba. Não, eu também falo muito. Só para fechar, então, já que eu falo muito também, outro exemplo de domínio morfoclimático, né? Falou domínio morfoclimático do Cerrado. Domínio morfoclimático do Cerrado. Cai muito, né? Cerrado, ESA adora Cerrado, fala de Cerrado o tempo todo. Caatinga. Cerrado, Caatinga. Vegetação xerófila. Exatamente. Falou de domínio morfoclimático do Cerrado, qual que é a vegetação ali do Centro-Oeste, né? Lembrando que o Cerrado, ele tem pedacinhos em todas as 5 regiões, mas ele domina ali a região Centro-Oeste, né? Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Goiás. Vegetação Cerrado, qual que é o clima? Clima tropical típico, ou tropical continental, ou a ESA uma vez já colocou só tropical. Se ele botar só tropical ali, ele tá se referindo ao tropical típico. Tem aquela musiquinha, né? Moro... No país tropical. O quê? Abençoado por Deus e bonito por natureza. Mas que beleza. E a produção? Fevereiro. Tem carnaval. O quê? Tem carnaval. Lembra? Já viu esse? Carnaval? Nunca viu esse, não? Tem carnaval. Que é aquele do Sérgio Lorosa, de carnaval, que é o ensaio do bloco, pô. Que eles vão cortando as sílabas. Não. Eu tenho o Fux e o Viu. Eu sou Flamengo, tem mané, chamar Terê. Nunca vi esse vídeo. Não. Alguma coisa. Que isso, cara? Carnaval do Rio, pô? Não, aí, pô, no Carnaval do Rio o pai tá daquele jeito, né? O pai tá onzado, o pai nem sabe onde tá, bloco calor, vem aqui, ó, melzinho, aqui, meu parceiro, aquilo ali é esquece. O Carnaval do Rio. Esquece, meu irmão. Saudade. O ano que vem vai vir em dobro. Mas o que a gente tava falando, né? A gente vai... Olha o clima tropical. Isso. Fechou aí. Beleza? A gente aqui, cara, eu gosto muito disso. A ideia agora, tem uma pergunta que eu botei aqui, que todo mundo pergunta com certeza para você. Qual é o melhor livro para estudar para a prova? Isso depende do humor da banca no ano que a prova vai ser feita. Né? Isso é muito interessante que ele fala, porque às vezes a banca ela tira questões, beleza? E aí, Guilherme, salve, salve, chegando aí. Isso é muito interessante porque já tive prova que uma questão caiu de energia, mano. Eu acho que foi 2018 ou 2017, não lembro, a idade já vai chegando, que ela pegou uma questão do livro do Demétrio, mano. Uhum. Demétrio lá, o Rosinha, beleza, 2012. E aí ele pegou a questão, golzinho. Se o cara não tivesse aquele livro ali, ele não acertava. Sim. Então isso aí é o que ele falou, é muito inteligente, porque depende do ano. Às vezes um ano vai muito pelo... Eu não sei. Eu trouxe convidado. Fala aí dos livros aí. Vamos lá. Então, são 3 livros, né? A bibliografia da prova da ESA. É Estudos de Geografia do Brasil, que é da Lígia Terra, né? O Conexões. Anota aí. Já vai buscando aí. Pode falar o nome do aplicativo? Pode. Passa para todo mundo. A ideia OLX, é isso aí. OLX, então, pode falar. Pode. A ideia é ajudar. Vamos ajudar, então. Já entra na OLX, já entra nesses sites aí, já tenta caçar os livros de bibliografia, cara. Qual foi? Eu lembrei do caso que você falou de OLX. Lembra?
do Demetrio Magnoli. Eu comprei perdido. No LX, pô. Lembrei da história agora. Tu falou assim, pô, consegui um aqui por 50 reais, é. Cara, o Demetrio Magnoli é caro, é caro. E aí ele mandou uma mensagem pra mim. Qual é, mestrão? Tu tem esse aí, pô, eu perdi o meu, que eu não sei o quê. Caralho, isso, todo professor de concurso tem que ter isso aí debaixo do braço, sim, mano. Sim, tem que ter. Tem que ter. Ele, pô, eu perdi o meu, cara, tu tem aí? Eu falei, não tenho, mano, não tenho. E aí ele, pô, consegui aqui. Eu sempre indico estante virtual. Mas ele conseguiu o preço por 50 reais o livro do Demetrio. Dependendo do local, ele chega a 240, sim, né? Caro, muito pô. Caro. Foi um achado. Bizu. Fala aí, desculpa, mas eu tive que falar pra tu ver as histórias aí que a gente tem. A gente só traz coisa boa. O cara falou de uma coisa que eu não sabia na época, que o LX às vezes tem uns livros mais baratos que o próprio Mercado Livre, alguns sites, stand virtual, que é o maior, mas ele vai pelo custo-benefício. Fala aí, então, solta a voz aí. Vamos lá. É, a bibliografia dessa ela tem três livros principais, né? Que é o Estudos de Geografia do Brasil, da Lígia Terra, né? O Conexões. Tem o do Demetrio Magnoli, né? Demetrio Magnoli, sei lá. Acho que é Magnoli ou Magnoli que se fala, nunca soube. Não, não me tá ligando, não. Magnolia. Magnolia. A gente fala Magnolia. Magnolia. É. Demetrio, que inclusive comentarista do Globo News também, é. Né? Mas enfim, vamos lá. Aí tem o Geografia para Ensino Médio. Também. Geografia para Ensino Médio, do professor Demetrio Magnoli. E Carlos tem Moreira o com... Geografia Geral do Brasil, que isso. É do Eustáquio de Sene, mais né, o João Carlos Moreira. Isso aí. São os três livros, né? A gente, nós professores, a gente tem que fazer o seguinte. Por exemplo, o tema da aula hoje é... Sei lá, urbanização brasileira, né? Aí a gente vai abrir urbanização brasileira no Demetrio Magnoli, urbanização brasileira no Lígia Terra e urbanização brasileira no Eustáquio de Sena e João Carlos. A gente vai então, analisar calma aí, os três. Então a ideia, você já fala que é obrigatório quem é concurseiro, né? Não. Até mesmo por conta de é obrigatório tu ter o livro, tem que porque ter. O retorno financeiro que o aluno vai ter aprovado é muito grande. Muito grande. Muitas vezes o aluno fala assim, pô, não sei o quê. Aí sabe o que me irrita? Às vezes o aluno fala assim, olha, eu tô sem dinheiro. Mas aí a gente vê lá, tomou um gelo, gastou sim. Uns 50 reais, 60 reais, levou a cremosa, ou até a amiga foi gastou um dinheiro fazendo a unha e o cabelo. Cara, é o concurso. Sim. É o concurso. O que ele falou é muito interessante, é o quê? Pegou o assunto, aprendeu na sala... Bota os três livros. É assim que se estuda para concurso. É assim, parabéns. A gente sabe que é difícil, né, João? Falar assim para eles, falar é fácil. A gente sabe que não é fácil. É difícil. Não é fácil. É difícil primeiro você encontrar os livros da bibliografia. A gente está falando de geografia, né? Sim. Prova sim. Não cai só geografia, cai história, cai português, cai matemática, cai inglês. Então, a gente... O ideal é que você... É difícil, mas é o ideal para sua aprovação. É ter todos os livros da bibliografia, né, do concurso. Quando eu estudava era assim... Nós somos alunos federais, né? A gente sabe como é difícil passar. Então, a gente colocava, assim, um livro, abria. E esse é um bizu. Cara, isso eu acho fantástico quando eu estudo para concurso, né, Marlon? A gente tem os nossos concursos aí também para geografia. Sim. A gente faz isso. A gente bota ali os três livros ali e vai acompanhando. Porque cada livro, que eu acho muito interessante, é que eles se completam. Sim, às sim. Vezes, um não tem a informação, aí a Lídia Terra tem outra. Tem. E assim por diante. E eu achei muito interessante voltar à pauta que você falou, assim... Depende do ano. O ano, às vezes, favorece um autor e fala, muito boa observação, sim. Tá? Muito boa. E isso é interessante. Então, tem que ter os três livros, né? Os três primeiro livros. Bizu. É o primeiro bizu e tem aí, os três livros. E aí, pega um caderno... O pessoal da Baixada faz muito isso, né? Eu não sei outras regiões. Se você faz, fala aí. Que é o quê? É fazer uma apostila com folha em branco, né? Aí eles encadernam... Já viu lá? Essa eu não tô ligado, não. Não, eles pegam uma folha de ofício branca, encadernam, e aí vai escrevendo do zero só caderno de observação visual. Pô, isso aí é sensacional. É, uma boa anotar. Então vai, parte daí que eu cortei. Então, abriu o livro, vai pegando o bizu dos três aí. A gente sabe que é difícil, mas não tem pra onde correr. É o que eu sempre falo, é o que falavam pra mim na minha época de concurso também, na época do vestibular, eu não fui pra área militar, Johnny também não, a gente fez a faculdade federal, e agora a gente tá aí ajudando vocês a... realizar os sonhos de vocês de entrar na carreira militar. Muitos perguntam, né? Quando a gente começa a dar aula, pô, por que tu não quis ser militar? Porque a gente quis ser professor. É. A nossa paixão pela a educação é muito grande, né? A gente sempre, quando entra em sala, fala assim, pô, tu conhece, conheço a prova. Sei muito bem a prova, mas por que tu não quis? Porque a minha paixão sempre, desde novo, ser professor, passar conhecimento, eu acho uma coisa magnífica. Então, deixa essa observação aí. Então, continuando aí, mestrão, da questão aí que tu tava falando aí. Vamos lá. Então, é ter os três livros, não tem jeito, né? No caso, falando pela geografia. Demetrio Magnoli, Lígia Terra e Eustáquio de Sene, mais né, João Carlos Moreira, que são três livros. Um livro complementa o outro, por exemplo, hidrografia, bacias hidrográficas, né? Que é um tema que é aí o... Que cai, hein? E é o calcanhar de Aquiles aí dos alunos, né? Eles se assustam, tem
um certo medo desse tema que não precisa, né? Se a gente parar para estudar direitinho, fazer um mapa mental, vai ver que é super tranquilo. O Brasilzinho, a tua Sim, dica claro. Bisuzada. Tem que ter, tem que pegar os mapinhas, né? Todo o conteúdo que você for estudar tem que ter o mapa do lado, né? O mapa de bacia hidrográfica, o mapa de vegetação, o mapa de clima, o mapa político do Brasil. Seja no teu livro antigo da escola, seja na internet, vai fazer questão, tenha o mapa do lado sempre. E aí, voltando, bacia hidrográfica, por exemplo, é um tema que ele é bem mais aprofundado e detalhado no Eustáquio de Senna e João Carlos Moreira, coisa que já não acontece tanto. Ele tem, nessa coleção eu tenho, né? Ele vem ainda Nos com outros. Uma outra, ele vem com um resuminho. Sim. Ele vem com um resuminho ainda sobre isso. Eu acho isso magnífico. E aí ele já complementa os outros, né? Que não trazem muito essa pegada. E aí vai variar. O tema de vegetação, por exemplo, ele já é bem detalhado no Demetrio Magnoli, já não é tão aprofundado no Ligia Terra e no Eustáquio de Senna. Então, eu percebi uma pegada muito diferente. Muito mais técnica. Quando eu tenho a Ligia Terra, né? Quando ela fala de unidade de conservação. Para mim, ela trabalha muito melhor em relação aos outros. Uhum. Então, não existe o livro melhor. O aluno quer economizar, eu sei que é dificuldade, às vezes consegue material em PDF em grupos, mas cada livro é de uma forma. A unidade de conservação já caiu duas ou três vezes, que é uma questão que o aluno foge. Professor de geografia, que eu conheço muitos aí, não gosta de trabalhar, fala assim, isso não cai, mas cai sim. E aí, a Lídia Terra, ali no livro dela, é muito detalhada. Cara, eu lembro até hoje, eu já escrevi alguns livros para empresas e tudo mais, eu lembro que Lídia Terra é muito detalhada, diferente do Demetrio. O Demetrio só fala de texto ali, solta ali, que ele não é muito de nessa pegada. Ele até falou, o Demetrio, às vezes fala assim, esse cara tá vivo ainda, o Demetrio tá no Globo News, né? Ele é um dos comentaristas. São comentaristas em São Paulo, né? São Paulo, mas quem quiser ver, né? Que às vezes, cara, quem é esses caras aí? É um autor que tá vivo ainda aí, um cara muito importante. Então, isso é válido pra caramba nessa relação. Então, dependendo de cada livro, você tem uma pegada diferente, uma mais completa, uma mais simples. Então, não se baseia, escutou o que o mestre Marlon diz? Não se baseia num único livro, tem os três livros, por quê? Pode cair um ano de ele focar em uma só prova, e aí um livro só, e aí você acaba ficar vendido, beleza? Então, muito boa observação. Então, não tem o melhor. Não, e assim, a gente sabe que os alunos muitas vezes têm as apostilas, né, do curso, mas a apostila, ela geralmente é incompleta. Sim, muito geralmente bom, é muito incompleta as apostilas de curso, até porque não tem como fazer. Quase 80%, 90% ali, é muito básico. Muito incompleto, e até porque não dá nem para culpar, né? E porque não tem como você pegar todo o conteúdo dos três livros e botar perfeitamente na apostila. Eles têm que resumir ali, e aí passa essa resposta para os professores. Para os professores, exatamente. E aí cai no nosso colo. Mas aí, enfim, gente, nós sabemos que a apostila é o principal, é o primeiro material que vocês têm ali para poder consultar. Eu sei que é difícil ter os livros da bibliografia, mas se esforcem para ter, porque me diziam isso na época que eu estudava para concurso. Se dedicam um ano, investe o que você tem que investir de tempo, de dinheiro, nesse ano, porque depois que você passar, o retorno ele vai ser muito positivo, né? Vai ter valido muito a pena. É, isso aí, essa pegada. Então investe um ano, se dedica um ano, deixa de sair, deixa de gastar com balde, balada durante um ano. É, agora esse momento está sendo propício para a gente estudar. Muito aluno chega, pô, Johnny, está muito difícil. Eu falei, cara, esse ano, o 2020, agora 2021, por conta da pandemia, é uma coisa que ajuda muito, né? Ajuda muito porque para quem está focado, quem consegue estudar em casa, acaba economizando, não cai na tentação. Por isso que a gente botou até o sextava para dar aquele ânimo para o pessoal. Então eu até falo que nesses anos de eventos, né? Como foi Copa do Mundo, Olimpíadas, eu falava sempre com os concurseiros, falei, cara, o ano mais fácil, porque as pessoas vão beber, vão para festa, pandemia. Tem gente que não se adapta ao online, mas o online veio para ficar. Para ficar não tem jeito. Não tem como, não tem. O online, ele, eu entendo ele como um complemento. Às vezes o aluno fala assim, ah, eu posso só estudar online? Pode, pode sim. E aí tem as pessoas que falam assim, eu não me adapto ao online, eu só gosto do físico. Usa o online para completar. É uma ferramenta perfeita, um valor que é acessível. Pega com a mamãe, papai, titi, vovó, meu irmão, cada um dando R$5 ali e dá. E o que o mestre falou? Economiza um ano, investe ali, compra no cartão, né? Parcela aquilo ali, compra todos os livros, parcela ali, pô, vale a pena. Vende alguma coisa também, vai no OLX e vende. OLX. Quando quer, dá um jeito. Dá um jeito, né? Então, você fala que os três têm que ser comprados ali para ter. E aí, às vezes, se eu tivesse que escolher um, aí é muita responsa. Eu não vou fazer essa pergunta para ele, porque aí ele fala assim, pô, melhor, muitos professores gostam de Demetrio Magnoli, porque é um livro muito
utilizado nas redes públicas. Sim. Então, é o principal livro utilizado nas principais escolas públicas do Brasil. Às vezes, você está querendo concurso e você tem esse livro, beleza? Então, o Coxiba também é outro muito utilizado na rede pública. De história, né? De história. E é muito utilizado. Às vezes, você tem esse livro, vai no colégio público, às vezes tem na biblioteca e tudo mais. Porque isso é covardia. Covardia. Falar assim, pô, qual é o melhor? Que aí o aluno vai e compra só o Demetrio. Ah, o aluno é assim, né? Aluno, é. Meu Deus, você é malandro. Compra só o Demetrio, a prova vem só a Ligia Terra e está aí de sendo. Aí vai falar que a culpa é do Marlon. Não. O Marlon falou fundamental aí. Todos os livros são importantes. E aí é isso aí que entra e ajuda. Às vezes, no online, tem todo o conteúdo já ali. Por exemplo, a nossa oficina. Tem que falar da oficina. A oficina já tem todo o conteúdo ali macetado com todos os livros do edital. Aí você que faz o cálculo, paga ali uma merrequinha por mês. E tem todo o conteúdo, vale mais a pena. Além de ter o conteúdo, na verdade, né? Ter a apostila de todos os assuntos, tem exercício, tem aula ao vivo, tem um monte de coisa e vale mais a pena. Aí tu fala assim, pô, não vai ter, você só vai passar estudando um ano, vai embora, você não precisa carregar os livros, você gastou, você na verdade não gastou, você investiu. Né? Então, olha, uma dica perfeita. Não tem dinheiro para comprar os 3 livros de geografia, não tem dinheiro para comprar os 2 de história, não tem de português aí, já falou. Vai pro online que já tá completo. Marlon já falou aí. Selo oficina? Com certeza. Pô, selo oficina. Qualidade máxima. É. Acabou de assinar contrato, né, meu parceiro? Tem que fazer a média. Tem que fazer com a média aí. Beleza, então. Então, essa aí. Vamos fazer a nossa próxima pergunta aí, beleza? E aí que é, como uma dica, mestre. Me fala uma dica. Eu sei que existem várias dicas, mas uma dica que te ajudou a você passar, depois, sem ser o que você já falou aí, para de ser safadinho, dá mais dica aí, ajuda o pessoal aí, mas que dica você indicaria que você utilizou na época do teu concurso, que foi sensacional, que te ajudou na tua aprovação, que você pode passar esse bizu para eles aí? Cara, então, nós, né, eu, você, nós não fizemos concursos militares, né? Nossa pegada Sim. sempre foi muito do vestibular. Sim. E hoje em dia a gente continua fazendo concurso, né, professor, faz concurso aí para toda a vida. O que acontece? A minha maior experiência com concurso foi com vestibular, foi sendo aprovado na minha querida rural, na minha casinha lá, onde eu me formei em geografia. O que acontece? Na época, o que eu fazia era o seguinte, né, eu estudava de manhã, né, chegava na escola para estudar, na época da terceiro ano barra pré-vestibular, né? Chegava bem cedo, assistia as aulas e na parte da tarde eu ficava pro curso, né? Para fazer o curso Enem à tarde, né? E fazer bateria de exercício e tirar dúvida. Então eu combinei a teoria da parte da manhã, né? Da parte da minha aula, com os meus professores em si, mais os professores do curso, curso pré-vestibular, pré-ENEM barra pré-UERJ à tarde. Isso e além é escola disso, antiga, né, que a gente fala, que hoje não existe mais essa pegada, né? Muitos colégios, pela procura, né, não ter isso aí é da escola clássica, né? O cara estuda de manhã a teoria e à tarde só exercício. Bateria de exercício. Hoje o cara não consegue, às vezes está apertado de grana ou até mesmo não existe mais a força, que era o pré-vestibular antigamente, né? Antigamente tinha uma força muito grande, mas hoje não tem, tá? Para quem não conhece, a gente estudava de manhã teoria, aí almoçava só exercício. Cada professor que entrava específico ali, ainda mais puxado para ali em Madureira, área, né? Aquela área de concurseiro de ali, dos porra. Madureira, Rio de Janeiro, beleza? Ali tem muito. Então vai lá, continua. Mas aí é que tá. Eu peguei a transição, que foi justamente o online também que eu acrescentei, né? Uma plataforma também online para vestibular. Pô, na pegou época. Essa, sim, eu peguei a transição, porque novo, né? Eu fiz o meu vestibular em 2011, 12, e não lembro exatamente. Mas, enfim, agora o tempo passa, a gente vai ficando velho. É verdade. E aí, tá casado, mano. É, ficando velho. Mas aí o que acontece? Eu peguei essa transição, já assinei ali um canal de um cursinho online na época. Os amigos aqui não nos alemão, claro. Não, tá maluco. Esse contrato assinado. E aí peguei essa transição e aí já combinei o tanto as aulas na escola quanto as aulas online, mais os exercícios. Tu foi esperto, né? Muito esperto. Eu abracei tudo que tinha na época pra me ajudar, né? E aí, enfim. Então a tua dica é pegar aula teórica, muito exercício. Muito exercício, óbvio. E casar com a questão do online. Sim, que ajuda, casar, né, com a questão do online. O online te ajudou muito? Muito, muito na época. Muito mesmo. Sim. Porque na minha época... Principalmente pela questão dos exercícios, porque, né, na minha época eu não tinha. Quando eu entrei,
a internet ainda não tinha ganhado essa grande repercussão. O YouTube é uma ferramenta nova, né? O YouTube tem 2012, 2011, que começou a ter esse crescimento, mas eu sou um aluno que entrou na faculdade em 2008.2, então não tinha essa ferramenta, eu era daquela escola tradicional, que aí era manhã, teoria, à tarde, exercício, sábado. É igual eu, só sábado, eu peguei essa transição, né, ainda. Peguei sábado de manhã, sábado à tarde, domingo também. Domingo de manhã. Aí vem o pessoal e fala assim, tem que estudar de manhã, Johnny. Porra, tá de sacanagem. Pô, eu nem sabia que o mestrão tinha estudado, a gente estudava sábado de manhã, simulado horas, domingo. Domingo, pra simular, por isso que é simulado, né? As pessoas não entendem isso, acham que é só pegar uma prova qualquer dia, qualquer horário. Não, não faça isso, tá fazendo errado. Isso aí é outras técnicas que a gente vai ter aula só de técnicas de prova. Então, isso aí é um exemplo. Então, pô, a gente tem... É possível. Se a gente estudou e conseguiu, cara, é possível. E o seu ano... Desculpa eu te cortar, mas claro. O seu ano de concurso, como eu dei o meu exemplo, como você deu o seu, eu estudava integralmente, né? Na época do meu concurso. Integralmente, manhã, tarde e às vezes noite também. Chegava muito cedo na escola, ficava na parte da tarde, ainda tinha o online em casa. Lá, né? 7 horas já estava lá. Morava aqui, para quem conhece a região da Baixada Fluminense, morava em São João de Meriti, estudava em Madureira, ia de trem, chegava bem cedo, passava o dia todo na escola, casando com online. Posso dar uma pauta disso aí? Isso é muito interessante, é o que eu falei no começo. Ele saía de São João, no município da Baixada Fluminense, no estado do Rio de Janeiro, e ele ia para o município do Rio de Janeiro, para o bairro de Madureira. Isso, para o bairro de Madureira, no município. E aí ele vê... Olha o deslocamento, não era fácil. O cara pegava trenzão trem, ali, né? Pavuna trem. Ali, né? Pegava em Coelho da Rocha, mas da Pavuna Rocha também servia. Pegava ali trem e ia lá deslocamento. Então, é isso que eu acho muito maneiro, a internet. Sim. Hoje, a pessoa que não tem condição, o dinheiro tá apertado, o cara tá ali, pô, não tem dinheiro pro deslocamento, consegue pagar um online. Isso é muito interessante porque eu também tinha isso. Porque onde eu morava, não tinha colégios bons. Então, eu tinha que pegar ônibus, ele demorava uns 40, 45 minutos para não pegar engarrafamento, voltava. Hoje, você tem um conteúdo de altamente qualidade dentro da sua casa e seguro, né? Isso eu acho um ponto muito importante falar. Mas vai fazendo a consideração aí. É, e aí, além disso, né, do fato de que na minha preparação na época era um estudo integral somado ao online, que eu já comecei a conciliar na época, a gente estava rolando essa transição já do online, e um ano de foco total, né, sem... Não saía praticamente, né? De vez em quando, para poder distrair a cabeça também. Também não adianta falar para os alunos que é para ficar socado em casa o tempo todo, que você precisa distrair a mente também em algum momento. Isso é outra coisa muito interessante que ninguém, as pessoas falam assim, qual é, Johnny? Estou estudando amanhã, tarde e noite. Eu já falo, tá errado. Já falo, tá errado. Que não é... Você, o aluno, eu sempre falo a famosa frase, quantidade não é qualidade. Sim. Você tem que ter qualidade de estudo. Às vezes você está ali manhã, tarde, à noite, você já nem está produzindo. Então, o que o mestrão falava? Ele chegava ali depois do curso, e comia uma parada, assistia algumas aulas já pré-definidas, já fazia o exercício. O que o Marlon, o que fez ele ser aprovado, ele utilizou as ferramentas que estavam no seu alcance. E principalmente, você falou agora, eu ia acabar esquecendo de falar, ainda bem que você falou, que você deu um insight aqui para eu falar. Eu sempre estudava mais, principalmente no online, né, e de tarde na escola, no pré, o que eu mais tinha dificuldade. Então, eu tinha muita facilidade com humanas, né? Com história, com geografia, com sociologia, com filosofia, mas eu era uma negação em química, física e matemática. Então, esse foco que eu tinha nos outros momentos, né? Isso acontece com todo mundo. Geografia também era assim, mano. E aí, mas a gente acha que vai correr, não corre, porque chega lá, tem cartografia, tem fuso horário, tem escala, e enfim. Mas aí, é focar no que você apresenta mais dificuldade. Eu, nesse período do ano que eu precisei focar para passar, eu falei, não, agora eu tenho que aprender biologia, agora eu tenho que aprender física, química, matemática. Sentei e foquei naquilo que eu mais tenho dificuldade naquele ano, que é a dica que eu dou é essa, né? Durante esse ano, focar naquilo que você mais tem dificuldade, que aprovação bem. Então, um exercício, né? Óbvio. Esse bate-papo tá alta qualidade, mas... Temos que cancelar, acabar, né? A gente pode fazer isso aí. Para quem quiser seguir o professor Marlon aí, o professor Marlon vira e mexe, ele tá botando dicas aí. Ele vai estar vindo agora, falando sério mesmo, a gente fechou agora.
Ele vai estar trazendo mais conteúdo e vai fazer mais chamadas aí bem interessantes aí. Pô, fica ligado. Fala novamente aí o teu Instagram, se algum um aluno quiser tirar uma dúvida. Se você quiser também, né, mestre? Não, vou deixar aí o Instagram. Agora, no momento, tô colocando pouca coisa relacionada às dicas, como eu vinha fazendo, mas o projeto agora de sentar, estudar de novo, voltar a colocar, mas aí já vai aumentando os seguidores aí. Pô, isso aí é bom. Então, ajuda os alunos. É arroba Marlon Cabral. Só tem isso. Arroba Marlon Cabral. Eu vou pedir pra equipe aí. Equipe, bota aí no... aí na parte das mensagens, arroba Marlon Cabral, por favor, aí, tá? Que aí o pessoal fica salvo, a produção vai colocar aí, que aí às vezes, pô, não tem onde anotar, né? Tá no transporte, tá ouvindo, tá voltando do trabalho, a produção vai colocar aí, qualquer coisa é só chamar o Marlon lá, acompanha o trabalho do mestrão, tá? O cara maravilhoso, o cara faz aí. Cara, eu queria fazer minha despedida, te agradecer. Eu que agradeço. Agradecer o carinho, agradecer a oficina militar, a equipe da Equilíbrio, a porra, rapaziada que trabalhou desde cedo pra deixar lindo isso. Igual Real Madrid, né? Só Galáctico. Pô, só Galáctico. Só Galáctico. E Galáctia, né? Que tem meninas também. Sim, aí. Sim. E aí o que acontece? Agradecer tudo a equipe, produção, a você que tá aí assistindo, você que não pôde assistir, você que vai assistir depois, pô, pega aula ao vivo, que é bem bacana, você gera essa interação com a gente aí, beleza? Queria agradecer ao professor Marlon Cabral, por grande... Johnny, questão. Eu que te agradeço pelo convite, não, pelo carinho, isso, pelo contato. É um prazer estar fazendo parte da equipe agora, foi um prazer estar aqui conversando com os alunos e alunas. Você veio para falar e acabou saindo com a notícia boa, né? É, claro, não sei nem sabia, né? Mas aí, enfim, essas coisas acontecem, a gente assina de uma hora para outra, rompe o contrato, assina o contrato. Mas aqui é o contrato vitalício. Jogador caro, né? Jogador caro, né? Mas aqui é assim, contrato vitalício agora. E foi um prazer estar ajudando vocês com dicas aí relacionadas aos concursos militares, principalmente para a ESA. Espero do fundo do meu coração que tenha surtido aí algum efeito, alguma ajuda para vocês. E qualquer coisa, entre em contato com a gente, entre em contato com a oficina, que a gente está aqui com o único e exclusivo objetivo de ajudar vocês. Ajudar. E, enfim, é isso. Foi um prazerzão. Obrigado aí pela atenção de então, todos. Então, prazer aí, ó. Queria agradecer a todos novamente. Obrigado por todo mundo, a participação. Você que chegou, veio para acrescentar aí. Nossos professores sempre estão nas lives. Então, segue os professores aí no YouTube. Nossos professores fazem isso para que vocês achem eles mais fácil. Segue, compartilha, leva esse conteúdo pro Brasil inteiro. A gente não quer vender, vamos ajudar a oficina a crescer também, né? A gente ajudar vocês e a gente cresce junto enquanto ajuda vocês. A ideia é fazer isso, ajudar a divulgação dos nossos professores, dos professores do Brasil. Não vender. Aqui não foi nenhum momento, falei, entra no site, compre. Não. Porque tu merece. A gente respeita muito a educação. Aqui é educação muito forte, beleza? Então, agradecimento a todos. Espero vocês na próxima terça-feira, toda terça-feira, lembrando, não pode ser de 7 às 8, 7 e meia às 8 e meia, pode variar por conta da disponibilidade dos nossos professores, porque é ao vivo. Aqui é assim, ao vivo, nada programado, só Big Brother faz também, grava aí, sabe? Big Brother faz isso, não faz ao vivo às vezes. Inclusive não. Foi bem tenso ontem, né? Foi, também. Tu viu? Paredão, vi, pô. Vai, o jogo da Discord? Vi, vai. Deu aço, mano. Quinta-feira tá, tem hoje paredão. Hoje é o aço. Hoje, o paredão é hoje. O eliminação é hoje, terça. Já? Então, é hoje? É, pô, hoje não é terça? Ih, mano. A eliminação hoje, então, Rodolfo. Vamos sair, lá, vamos votar. O Rodolfo sair. Eu também quero que ele saia. Então, aí, já estamos que fechamento pra ir pra novela. Ó, pro novela, também tô vendo novela. Eu gosto não, muito de novela. Não, vejo, não. Que isso, novela tá o aço. Vamos ver lá. Então, valeu, galera. Segue a gente, compartilha. Se você não conhece o nosso Instagram, Oficina Militar. A gente tem muito conteúdo já lá, muito conteúdo mesmo. Um abraço, obrigado. Cadê a vinheta?